Yeah.
I'm going to go to the hospital.
Oi, se ele contar com você, você não vai mudar, você não vai mudar o dela. Não vai gostar disso. Você tem alguma coisa aí da você? Era nesse que me parou o toque. Parou tudo aqui, não é? Apanhar para baixo não. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos এটা আমরা তো দুজনে আমার কাছে দিয়ে আসতে পারবো বুঝলি শীঘ্র মাটি দিয়ে লাগবে ওইগুলো নিচে তো আমরা যদি জানি আমরা লিখতে পারছি নিচে লাল মাটি আটিলে